Boa tarde, pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Hoje eu vou mostrar para vocês como é fácil modificar a conversa de WhatsApp. Hoje, conversa de WhatsApp, print de WhatsApp, no caso, já não é mais prova, pessoal, para justiça, para julgamento, essas coisas, entendeu? Ó, eu tô com um print aqui, né, de uma empresa que vende picanha, que vende coisas para churrasco, tá? Eu vou mostrar para vocês, pessoal, como é fácil mudar a escrita de um print de WhatsApp agora, pessoal. Você entra aqui nesse aplicativo do Canvas, tá? Seleciona a imagem que você está querendo, tá vendo? Seleciona a imagem que você está querendo. Pode aumentar, pode ver a picanha, promoção, momentos especiais, tá vendo? Aí, ó. Vou mostrar para vocês nessa parte de baixo aqui, ó. Momentos especiais. Quer ver, pessoal? Olha só. Aí você vem nessa captura de texto. Isso é inteligência artificial, pessoal. Hoje a gente tá num patamar ali que não sabemos onde vamos parar. Tá vendo, pessoal? Olha aqui, ó. Você pode mudar aqui o valor, ó. Não precisa nem mexer na escrita, pessoal. Mas, ó. Você vem aqui, ó. Vamos apagar aqui. R$29,90, pessoal. Ó. Olha, pessoal. Que inacreditável. Incrível, né? Ó, aqui também. Tudo que for, pessoal, número e escrita, ele muda. Ó. Até aqui a oferta, ó, momentos especiais, picanha. Se eu quiser colocar aqui, pessoal, um carneiro, mudar frango, entendeu? Show de bola, pessoal. Ó, aqui, ó. Se eu quiser mudar o texto aqui, ó. Venha buscar a sua. Aí, ó, vem aqui, quiser mudar a escrita, você vem aqui, muda aqui, ó. Ó. Deixa mais fininha, ó, como é que ficou, deixa do jeito que você quiser a escrita, pessoal, ó. Entendeu? Ó. Pode mudar até a data aqui do WhatsApp, ó. Quiser colocar aqui, pessoal. Vamos ver o que dia que é hoje. Hoje é 6 de dezembro, ó. 6 de outubro, desculpa. 6 de outubro. Deu outubro. Ó, pessoal. 2023. Outro, pessoal. Deixei negrito. Se quiser aqui não dá, mas pode mudar a letra. Também, ó. Ó, pode. Ó. Do jeito que você quiser deixar a letra, pessoal, você deixa. Tá vendo? Ó. Aqui a mensagem foi mandada hoje, pessoal. Ó. Ó. Se quiser mandar o nome da empresa aqui, eu consigo mudar. Entendeu? Então, pessoal, legal, né? Fica a dica aí, ó. Isso não é recomendado, é só para mostrar para vocês como é fácil, tá? E falar para vocês que hoje não, conversa de WhatsApp não é mais prova nenhuma em relação assim de justiça, alguma coisa jurídica, entendeu, pessoal? Para vocês verem, ó. Puxo aqui e a escrita fica tudo para trás. Beleza, pessoal? Se gostou dessa dica aí, deixe seu like, se inscreva no canal. E tudo isso que você viu é no aplicativo Canvas, pessoal, tá bom? Tem várias coisas aí, se vocês gostaram, deixe nos comentários que a gente traz mais novidades do Canvas para vocês e sobre inteligência artificial também, pessoal. Tá bom? Aquele abraço, pessoal. Fui!